É isso. Continuar aqui. Os módulos eu já tirei. Já no outro dia, não vou mostrar minha cara que eu tô horrível, gente. Dá uma olhada, gente. Dá uma olhada. Ó, rádio original Toyota no lugar. Essa aqui é a Hilux Blackout. Salve, rapaziada, beleza? Começando mais um vídeo aqui no canal, hein? Sejam todos muito bem-vindos. Você que tá chegando agora, seja bem-vindo também. Seguinte, família, hoje é o grande dia. Não muito feliz, né? Na verdade, eu tô até com medo, né, de fazer essas mudanças todas que vão ser feitas. Hoje é o dia de desmontar o som da Hilux. Vou desmontar ela inteira, voltar toda original, o máximo possível, né, que eu conseguir deixar original, para mim vender ela e aí em busca do novo carro do canal. Como vocês sabem, aí deve ter visto nos outros vídeos, eu tô atrás já de outro carro pro canal, que eu quero montar um som mais potente. Espero que eu consiga, né? Só que eu gosto de fazer as coisas em tempo recorde, eu não tenho muita paciência. Mas vamos lá então. Hoje é dia de desmontar o som da Hilux, com muita dor no coração, mas eu vou começar a desmontar, vocês vão poder acompanhar aí. Então já vai deixando aquele like, porque esse vídeo merece muito like, família. Vai deixando o like pra gente aí. Se não é inscrito no canal, se inscreve aí, é de graça, o botãozinho vermelho aqui embaixo do lado. Se inscreve aí no canal pra fortalecer a gente, certo? E é isso, bora rolar aquela vinheta que vocês já conhecem e bora pro vídeo. Blackout Áudio Car. Aqui pô, a GoPro pra carregar, a boneca caída aqui no chão. E aí, aqui o som do sorteio, família. Tá aqui, ó, o som do sorteio. Sorteio não, da rifa, perdão. Esse aqui é o som da rifa. Primeiro link aqui da descrição, tá rolando a rifa aqui desse som completo pra vocês, hein. Pronto, família, os módulos eu já tirei. O módulo tá aí. Uma carguinha, né? As baterias. Ó, painel. Meu Deus. Agora vamos continuar. Gente, vocês viram aqui a porta desmontada. Olha a caixa de grave. Soltei tudo, agora eu tô tirando os apliques. Eu falo aplique, né? Moldura, não sei, acabamento, não sei como que vocês falam aí, ó. Tirando tudo. Ah, isso. Continuar aqui. Ó. Aqui já tá assim. Aqui. Já foi também tudo tirado. Vou continuar. Pronto, gente, tirei aqui falante, os módulos, falante, as forras de porta, ó, tudo, olha. E agora eu vou lá nos meninos para me ajudar a sacar a caixa aqui e arrancar as baterias também, beleza? Bora lá então, depois eu organizo isso aqui. Gente, sensacional, né? Gente, quem tá me salvando aqui, ó, Tanga Saúde, me ajudando a desmontar. E os moleques aqui, caixa de grave, já tiramos. As baterias e o restante das paradas. Aqui, ó, falta tirar aqui ainda. Vamos soltar agora aqui. Pega uma... Que chave que é? 14 ou 12? 12, né? Fucked and drank all night, acted all alright, had no need to fight tonight.
Gente, aí ó, olha a situação que tá esse carro. Olha aqui, ó, olha. Gente, não é bolo de fio não, tem mesmo, velho. Tem aqui que eu embolei tudo, mas ó, só coisa boa, ó, só coisa boa. Só cabo monstro, olha, ó, aqui que eu peguei chuva lá, né. Mano, tem que montar tudo agora, né, vocês vão ver como que vai ficar. Gente, isso é doido. Sensacional. Aí, gente, porta original montada. Deixa eu acender aqui. Painel montado. Mas amanhã de dia eu vou mostrar pra vocês melhor. Banco traseiro no lugar. O GoPro tá ruim aqui. Com a mão tudo suja, cansada. As baterias aí, ó, caçamba. O protetor tá aqui. Aí amanhã eu lavo, acabo de montar. Tá bom por hoje. Dá uma olhada, um pouquinho de fio. Dá uma olhada. Ó, tudo original agora. Tudo zero bala. Suspensão traseira já aumentou um pouco. Tirar a bateria aumenta mais. A frente eu vou ter que erguer. Então por hoje é isso. Já no outro dia, não vou mostrar minha cara que eu tô horrível, gente. Dá uma olhada, gente. Dá uma olhada. Ó, rádio original Toyota no lugar. Essa aqui é a Hilux Blackout Originars. Isso que é bom sempre guardar as coisas. Ó, gente, eu nem lembrava mais que o meu carro tinha banco. Tinha encosto, né, no caso. Olha, agora vou dar uma boa lavada, higienizar tudo. Deixar zero. Agora, olha isso. Olha isso. Sim, né, gente? Só de arrancar o som, a altura que levantou. Nem vou mexer aqui. Vou só erguer a frente um pouquinho. Já era. Pronto pro próximo dono, desafio que seja. Né? Você é louco. Do trabalho, hein? Ontem eu fiquei até... Comecei a mexer nela às 5h30, 6 horas da tarde. Depois das 6. Acabei. 1h da manhã eu tava mexendo ainda. Fácil não. Aí vamos lá, vamos continuar. Ó, o de porta tá aqui. A bateria que eu tirei tá ali. Um pouco. As coisas meio esparramadas aí pela casa. 2% de bateria, família, mas vai dar pra gravar aqui, ó. O amortecedor já tá original. Vamos colocar na caminhonete. Falta comprar um jogo de roda, que eu tô na expectativa de encontrar um preço bom. Porque aqui, mano, os caras querem o zóio da cara. Os bancos tá meio feião ainda, de estar bem sujo. Deixa eu ir pro lado de lá, fica mais fácil. Eu tô caindo, caralho. A pedra tá me... Aí, ó. Tudo origens. Lá vai, né, mano? Dá uma desencardida boa nela agora. Painelzinho aí, ó. Tudo original. É. Agora, né? Partir pro próximo projeto. Ó. Botei tudo direitinho. Rádiozão Toyota. Bom, tá aqui o resultado. A caminhonete tá pronta. Agora eu vou começar um outro vídeo indo atrás do carro novo do canal aí, família, ó. Originar. Tudo montado. Painel, tudo filezinho. Tudo montadinho. E agora eu acho que ela vai embora. Certo? Aí, ó. Tudo original. Não tem mais nada. Olha a altura. Então tá aqui a Hilux Blackout original. Se você gostou do vídeo, deixa aquele likezão, se inscreve no canal e vamos prosseguir, vamos dar continuidade nesse vídeo. Então, assiste o próximo vídeo aí, continuidade desse vídeo aqui, eu indo atrás do carro novo do canal. Blackout
Áudio Car. Blackout Áudio Car.